primeiros candidatos a deixarem os prédios são os candidatos que fizeram a prova do grupo 1, somente redação. São 21 cursos que fizeram somente a prova do grupo 1. Aqui eu estou com dois candidatos que vão falar um pouquinho pra gente, então, quais eram os temas da redação? É, na verdade haviam dois temas. O tema que eu escolhi foi a importância do convívio, a importância da tolerância no convívio social. Eu achei que deu para argumentar bem. Meu curso é publicidade e propaganda. E eu achei bem interessante. E o outro curso, O outro tema foi sobre a precariedade dos presídios brasileiros. Também foi bom, deu para abordar vários casos e tal. Eu gostei bastante porque deu para, de certa forma, descontar o que a gente vê também por aí, assim, na própria redação. Para que curso você está concorrendo? Ciências Biológicas. Tá certo, obrigada então. Jordana Pezzini na cobertura do vestibular de inverno da UPF.